Olá, boa tarde. Hoje é dia 2 de agosto e estamos em Antigua, na Guatemala. Acabamos de almoçar às 3 da tarde. Uma boa massinha bolonhesa típica aqui de típico aqui da região. Estava a dar vontade de rir, não sei porquê, mas estava a dar vontade de rir. Do Guatemala para comprar dois t-shirts por 5€. Ontem, na pousada, roubaram-me umas cuecas e o meu t-shirt está a 11€. E comprei uns óculos, porque já são os meus terceiros óculos da história. Ok. Muito obrigado. Igualmente. Boa noite. Está bom tempo, pá! Bom tempo para ir à praia, dar uns mergulhos. Pronto, estávamos nós aqui a passear, calçãozinho, de camisolinha, de repente, esta chuva espetacular. Apanhei a Patrícia a tomar banho. Querem ver? Vamos ver. A Patrícia, sim, a tomar banho.